Páscoa. Vamos lá, bolas posicionadas. Valendo. Globo carregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. O primeiro número está chegando. Bola preta, 37. Preta, número 37. Bola cinza, número 48. Cinza, 48. Bola marrom, 44. Marrom, número 44. Foram sorteados três números, faltam três. Loterias Caixa, já pensou? Bola verde, 03. Verde, 03. Você ainda tem chances. Bola branca, número 40. Branca, 40. E agora o sexto e último número do primeiro sorteio da dupla cena. Bola laranja, 19. Laranja, número 19. Vamos confirmar os números sorteados no primeiro sorteio da dupla cena, concurso 2.500. Confira comigo, as dezenas sorteadas foram 37, 48, 44, 03, 40 e 19. A dezena 19 ficou ali na base do globo, não desceu no suporte inferior, segue válida. As auditoras confirmam as seis dezenas sorteadas no primeiro sorteio da dupla cena? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Bem, o primeiro sorteio realizado, validado, conforme explicamos. Agora, o mesmo globo será reabastecido para a realização do segundo sorteio da dupla cena. Eu vou pedir a Tainara, nossa garota da sorte, o Paulo, o nosso colega da Caixa. Por gentileza, Paulo. As dezenas sorteadas serão recolhidas, as bolas serão recolocadas no suporte em cima do mesmo globo para a realização do segundo sorteio da dupla cena. Já foi realizado o sorteio da quina, o primeiro sorteio da noite. E na sequência da dupla cena teremos Dia de Sorte, Time Mania e Loto Fácil. Você acompanhando cada detalhe por meio dos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Aproveite, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho de notificações, assim você não perde nenhum detalhe de todos os sorteios das Loterias Caixa. Sempre de segunda a sábado, os sorteios ocorrem aqui mesmo no Espaço da Sorte, em São Paulo. Procedimento realizado, agradecemos ao Paulo, à Tainara. Você tem mais uma chance de ganhar. Passaremos então ao segundo sorteio da dupla cena. Vamos lá? Bolas posicionadas. Valendo! Globo recarregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. Pode chamar que a sorte vem. Bola vermelha, 21. Vermelha, número 21. Lembrando, você ganha a partir de 3 acertos também no segundo sorteio da dupla cena, hein? Bola marrom, 14. Marrom, 14. Dupla cena com sorteios às terças, quintas e sábados. Bola verde, número 23. Verde, 23. Foram sorteados três números, faltam três. Você ainda tem chances. Bola cinza, 48. Cinza, número 48. Ainda faltam dois números. Bola rosa, 06. Rosa, 06. E pode ser agora, hein? Vamos chamar o sexto e último número do segundo sorteio da dupla cena. Bola rosa, 16. Rosa, número 16. E as dezenas sorteadas foram 21, 14, 23, 48, 06 e 16. Confirmam, auditoras? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. É importante lembrar aqui que a dezena 16 ali, a bola rosa, número 16, permanece na base do globo, mas é um número válido porque passou totalmente do globo. Obtivemos já a confirmação das auditoras populares. E logo após o resultado, logo após a apuração, melhor dizendo, todos os resultados serão publicados na página da Caixa na internet, loterias.caixa.gov.br. Aí você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado.